Ah, agora foi. Vou começar a introdução aqui. E aí, galerinha do canal? A gente vai começar uma nova série de Minecraft no canal. Aqui, ó. Fala aí, Antônio. É, Antônio, vem aqui. Vem aqui, ó. Onde eu tô? Aqui não tem internet. Aham, peguei. É, aqui, ó. Meu amigo Antônio. Cara, a gente tava dando problema de jogar junto, porque, tipo, não sei porquê, tava dando muito problema. Não apareceu o mundo pra gente, tava muito mal configurado. Aí eu configurei aqui certo, pela primeira vez. Então a gente vai gravar uma série de Minecraft. Agora eu sei quantos episódios. A gente vai tentar, pelo menos, chegar ao Nether, entendeu? Sei lá, pelo menos chegar ao Nether. Bora tentar zerar. Nossa, aí 3 anos depois não zerou. Ah, aqui tem ovelha, pega aqui, tem ovelha aqui, ó. Acho que a gente não nasceu na ilha não, ainda bem. Ó, tem ravina aqui, tem ravina aqui. Ó, eu te dei a picareta, vai pegar pedra pra fazer a picareta de pedra e tem cobra ali, eu pensei que era ferro. Cobra? Ah, tem ferro ali, cobra. Tem ferro ali, ferro ali. É, só tem, eu só tenho que achar um lugar pra descer mesmo, beleza. Ó, não deixa nem bala, deixa aqui. É, eu vou cavar um caminho mais seguro. É que era um negócio de... Oxê! Alex, qual o sentido do Minecraft? O que aconteceu? Tu morreu? Não, eu liguei. Peraí, calma, eu tô cavando um buraco aqui, cara. Eu vou fazer uma chave, senhor. Calma aí, eu tô cavando... Ah, é... Lógica do Minecraft, mano. Ó, calma aí. Ah, nossa. O que é isso aqui? Ah, beleza. Ué, eu pulei. Ah, beleza. Tá. Aqui, ó, já tem até um table, já tem até aqui. Ah, boa, boa. Tem que fazer gravetos. Gravetos. Vou usar essa madeira aqui. Eu tô pegando pedra pra fazer uma pimenta de pedra. Tá, eu vou fazer uma fornalha já. Porque, tipo, já fica pronto. Eu faço uma picareta aqui e uma espada pra tu. Beleza? Tá. Se precisar de comida, é só me falar que eu já tenho bastante aqui, comida. Toma aqui a espada aqui, ó. Ah, beleza. Tô de volta. Que vem, o ferro já tá aqui do meu lado, só que a gente precisa agora de carvão. Alex, você quer um negócio? O quê? Vou dropar pra você. Ah, madeira, pô. Um pack de madeira. E pior que eu ainda tenho mais um pack e 7 madeiras. Aqui, achei caro. Aqui. Eu só fiquei pegando madeira. Beleza. É. Tu vai querer fazer a casa onde, pelo menos? Ah, vamos fazer por aí quando tu vai de cima. Sei lá, ou a gente pode fazer aqui na revida mesmo, só tipo, fazer um cabo seguro, fechar o lugar que o bicho não pode passar aqui. Deixa eu pegar minha tocha, que eu descobri ali. Tô pegando bastante carvão aqui, né? Eu tô pegando bastante carvão. Caraca, a geração de carvão tá boa, hein? Cara, tô pegando quase... Tô com mais de 10 carvão aqui, mano. Caraca, eu vou ficar aqui vindo pra pegar o carvão. É, tá. Não acaba, não? Beleza. Eu tô ligando pro barulho de fundo, porque aqui é sempre desse jeito. Não sei porquê, quando eu quero fazer alguma coisa, tipo, que envolva alguma coisa, tipo, pausa, sempre tem barulho. Aí quando eu não tô fazendo nada, é um silêncio, que dá até medo. Dá até medo por causa do silêncio que fica, entendeu? É por isso que eu tô chato, cara. Eu também tô aqui sozinho, onde eu tô sozinho, cara. Cara, eu já tô com mais de 50 carros. Eu tô com 16. Tem mais carvão pra cá. Achei esfero. Ó. Vai dar pra... Se der, vai dar pra fazer a armadura, velho. É. Caraca, tem mais. Caraca, mano. Dá pra... Caraca. Tá de boa. Tô assim, meu nome. Peraí. Ó, de carvão. Tem lã ou não? Não. Aí vai ter que explorar. Aí vai ter que explorar.
Pega as madeiras aqui. Peraí. Calma aí. Peraí. Eu também. Aqui. É que eu não consigo. Consigo dar prata de uma vez no computador. Não sei como que faz isso. Tem que dar tudo de uma vez. Segura. Tem que segurar o botão. Peraí, tô pegando tudo de volta, Tani. Ah, tinha até outra fornalha aqui, até esqueci de colocar essa fornalha que eu tinha. Colocar... Bota aí, que aí eu assumo mais coisas. Vou botar aqui ferro. Deixa eu botar ferro, cara, aqui. Tem que fazer baú, tem que fazer baú. Tem que fazer baú. Eu já tenho um baú. Coloca aí pra guardar as coisas. Eu vou tentar achar a ovelha. E faz uma cabana, por favor. Tá. Tipo, já vou fazer teto aqui já, ó. Já tá quase pronto, tá? Tipo, é só fazer a parede com a tocha. Caverna super eficiente. Beleza, caverna super eficiente. Tá, peguei. Ah, vou fazer aqui. Vou ver aqui, ó. Pô, vou. É, calma aí, deixa eu ter que fazer. Não, já tem. Fazer uma escadinha aqui pra subir pra cima da casa. É, depois a gente pega. Se preocupa com isso agora. Ah, beleza, tem terra aqui. Caraca, e a casa, tu tampou pra mim, beleza? Mas só deixa eu fechar aqui só pro bicho não. É, tira ele depois. Por dentro. Né? Eu vou fazer agora outra parte da casa aqui. Puta, eu caí, mano. Deixa eu tirar essa pedra aqui. Eu tô me descontrolando aqui. Cara, eu não sei, eu pensei que tinha escutado barulho de creeper, mano. Creeper. Creeper. Pode me beber de longe, beleza? Caça uma zoeira aí, mano. Eu vou fazer isso, Só que eu vou fechar o teto aqui pra não acontecer de monstro cair por aqui. Filho, né? Gerado, eu entendi. Gerado. Pronto. Acho que tá bom por enquanto. Tu tirou a madeira onde tá pro caminho, tá? Hã? A madeira onde tava tapando o caminho. É, beleza, deixa eu tirar então. Eu acho que até aqui tá bom, né? É. Aqui. É, peraí. Putz, eu botei muito baixo. Faz na escada, tá? Peraí. Não sei, acho que não vai ser necessário. É. Minha irmã quer ficar vendo aqui eu jogando aqui, então deixa eu ver. É. Ah, fala. É. A minha irmã também vai participar, só que ela não vai jogar, beleza? Ah, não, cara. Não, eu vou fazer uma espada porque já vi que não vai dar muito certo eu ficar andando sem nada. Tem uma espada aí, eu tenho. Eu tenho a espada de pedra. Aqui eu também. Faz outra aí. Que eu vou. Não, eu ainda tenho que construir isso aqui. Ah, beleza. Pera aí. Eu vou fazer. Ah, aqui, já fez ferro, fez ferro. Eita, pronto. Desculpa, eu fui pegar a coisa. Eu vou fazer. Faz o quê? Armadura ou o escudo, espada? Ou. Vai fazer a picareta logo. É. Já fiz duas. Aí só que vai sobrar só uma espada. E eu vou fazer tesoura. Só que tesoura mesmo. Vai ficar... Ai, não precisa matar as vaquinhas. As vaquinhas não. É as ovelhas. Põe sem. Pera aí, deixa eu botar o baú aí. Pera aí, calma aí. Ó. Calma aqui a pica. Beleza. Pega aí. A espada. Fica com a espada de pedra por enquanto. Só por causa do risco. E eu vou e guardar esse ferro. Tem comida aí, André? Comida? É, só uma, só. Já basta. Pega na fornalha, tira na fornalha. Pegar um pouco aqui, só um peixe aqui. Que eu vou caçar comida, meu abre. Boa. Eu ainda tenho. Vamos, e fecha o segundo andar, tá? Fecha o segundo andar, beleza. E eu vou fechar aqui a entrada, porque se vir bicho, pelo menos o bicho não vai poder entrar. Beleza.
Deixa eu pegar aqui minha espada. Eu tô ouvindo barulho de aranha, eu tô ouvindo barulho de aranha. Ai, não! Cadê? Vem, matei. Meu personagem não tava andando. Ah, não, tinha um creeper. Ó, consegui fio. Fica de olho na entrada, Tank. Tem um creeper por aqui. É, vou falar creeper porque eu quero. É. Tem zumbi. Matei. Ó, já tá. Dá pra fazer. Não vem aqui não, bicho. Não. Pera aí. Achei mais outra aranha aqui que eu achei. Pera aí. Cara, eu acho que eu achei. Eu não sei o que eu achei. Tá pronto, pera aí. Cara, tem um esqueleto aqui por perto. Não, sai daqui. Sai daqui. Cara, tá girando um monte de bichos, de cara. Uma bruxa chegou. Achei uma galinha, Tânia. Achei uma galinha que você vai fazer com a galinha. Eu vou capturar ela. Eu vou colocar. Aqui, achei. Vem, galinha. Eu tô entrando aqui porque tá vindo bicho. Vem, galinha. Entrando. É aqui embaixo, é. Abre aí também. Vamos ver se ela vai vir. Vem, galinha. Vem, galinha. Ah. O zumbi vai cair. Ela caiu, Tânia. Caraca, dá pra focar os zumbis aqui, mano. Não cai. É. Peraí, tem um zumbi aí. Deixa eu fechar. Ilumina, coloca a tocha ali pra não gerar monstro. Eu vou tentar trazer ela. É, deixa eu abrir aqui a entrada aqui, já vem fechando. Eu vou trazer ela. Eu não fui ela. Ah, beleza. Eu sei. Beleza, eu já iluminei aqui. Abri. Ó, vem. Eu vou matar os bichos primeiro. Não vem não. Ei. Eu acho que eles vão num dessa escada, né? Desceu, só que eu fechei. Não, escada tipo de parede. Ah, não, cara. Tinha que vir o maldito do Creeper, velho. Tinha que vir o Creeper. Já tá amanhecendo, pô. Mas tinha que ser o Creeper. Não, de todo tinha que ser o Creeper mesmo. Eu vou fazer um multi-kill aqui, beleza? Caraca, ó. Aqui é rei dos games, mano. Cara, eu consegui fazer o creep explodir e matar o aranha pra mim. Achei pouco. Pô. Vem, calma aí. Não, agora tem um esqueleto, tem... Meu Deus! Achei ferro! Achei mais! Ai, meu convido! Tô tentando conseguir grama pra aprender a... Sai daqui, morre, vai! Cara, peguei isso. Não, eu achei uma caverna sem saída, Antônio. A caverna que... Acontece. Qual é a chance? É uma em três, entendeu? Das três carreiras que eu acho. Mano, não tô achando nenhuma semente, sério. Ah, onde eu tô tem semente, só que. Ó, vou pegar aqui. Tem a galinha aqui do lado, sabe? Eu vou pra aí. Cara, eu destruí muito semente, só que não veio nada. Beleza? É. É. Cara, já tô ficando. O bicho já tá ficando com fome, mano. Tem que esperar que chegar em casa. Eita, eu tranquei aqui. Achei mais ferro, cara. Qual é a chance, mano? Eu vou fazer um negócio que talvez vai ser bom pra gente, mas antes eu vou fazer isso tudo.
O ferro cheirou junto com o carvão e deu um. Caraca, quanto ferro, mano! Que isso? Caraca! Meu Deus, Antônio, quanto ferro que eu achei! Sério? É, falando sério. É porque o ferro gerou junto com o carvão. Sim. É, só que agora eu não consigo sair. Beleza. Fazer o mesmo maneira, hein? Sim, cara, eu só não posso morrer, porque eu tô com pouco coração. Essa porta ficou meio esquisita pra fora, mano. Ó, eu vou. Ah, aqui tá cheio. Aqui, semente. Ah, eu também tenho mais madeira. Vem. Cara, eu vou madeira. Cadê a galinha, mano? A galinha tá aqui perto da nossa casa. Faz um cercado pra ela. Cava um buraco aí pra mim. Igual daquele jeito. Não, deixa que eu cavo então. Eu vou cavar aqui. Eu vou pegar madeira. Cava um buraquinho pra ela aqui. Um buraco sensacional. Tá vendo que na nossa casa vai entrar mais fácil? Beleza, uma... Caraca, beleza. É incrível. Não, construção 10/10. Tu colocou a escada? Ah, colocou. E tem que fechar outra entrada, então eu vou tampar essa daqui, que essa aqui vai ser muito inútil. Só entra, só a saída de emergência mesmo. Até... Bom, talvez vai ser legal pra gente capturar a bicha. É, beleza. Vamos ver aqui, ó. Bom, faz uma, tipo, um... Ver qual... Caco, eu tô... Eu faz uma plataforma de trigo pra atrair vaca. É, só que eu tô com fome. Eu não sei se tem comida por perto. Mas eu vou assar um jeito. Tem lá em casa. É, vou. Eu vou assar. Tem batata, tem fome, tem. Tem que plantar batata, bora plantar batata. Ah, é mesmo? Eu tenho uma batata lá. Ah, tem semente no baú, tem semente e tem no frango, baú. Achei frango assado aqui. Vou assar os ferros aqui. Eu vou pegar a batata. E... Ah, tem semente de melancia de. Cacau, só que não tem madeira pra cacau. É que é o problema. Ah, eu vou pegar a escuda aqui pra... Não, em vez de pegar a batata, eu peguei pão, Antônio. Peguei pão. Tu trocou de skin? Hã? Tu trocou de skin? Ah, pra ver se tu trocou de skin. Tu tá com aquela toda bugada. Ué? Ah, mano, eu tô sem madeira. Beleza. Sem madeira? Eu tenho que fazer carro. Eu tenho que fazer paleta, pera, calma aí. Acho que dá. Fazer como de. Olha, ah, eu já posso fazer. Outra vez fazer o quê? É. Vara de pesca ou. Arco? Vara de pesca ou arco? Eu acho que o melhor é a vara de pesca, aí vai pegando uma. Tem que. É, vou fazer aqui. Dá pra fazer duas. Boa. Olha, pega aqui, ó. Ah, eu peguei de volta. Eu tô aqui em cima. Dropa aí. É, não consigo dropar. Ah, beleza, peraí. Aqui, agora sim. Ah, é, fui. Tá. Cara, cadê que eu tinha? Não, não acredito que ela sumiu, mano. O quê? Não, tá aqui no meu inventário. Ah, peraí, bugou tudo aqui, ó. Como assim bugou? Antônio, deu problema. Eu acho que a vara de pesca. Como eu posso dizer, Antônio? Ela bugou. Ela não fica no meio, ela fica flutuando. Ela não fica no lugar só. Não, mas você tem uma, né? Eu tô com a vara de pesca. Cara, nossa, se eu conseguir guardar as coisas no meu baú, vai ser bom. Eu vou entrar e sair do Minecraft, cara. Sair do servidor, quer dizer. Porque esse não. Tá ou. Oh, acho que eu vou morrer. Pronto. Fica aqui. Caraca, não dá pra. Ah, mano. Vou morrer daquele negócio ali, ó. Aqui, ó. Morte súbita. Aqui, ó.
Pronto, a vara de pesca de pergunta não tem ainda. Não? Só que aí, vai ter pra mim. Não, tá ainda. Eu vou de onde eu acho que é, entendeu? Tá, beleza. Eu não sei se você percebeu, mas é eu que te matei. Beleza. Deixa eu ver aqui no chat. É, Alex. Beleza. Alex foi morto. Assassinado. Ah, tem pouco aqui por perto, tem pouco. Pouco, beleza. Mata, mas a gente não tem cintura, então mata mesmo, mata. Aqui perto, eu fui cavar aqui com um negócio aqui perto. A gente tá ferrado. Beleza. Não, você tá falando é uma piada ou literalmente tá ferrado? Não. Ah, beleza. É uma piada. Que piada engraçada. Tá, ele é. Eu guardo a minha espécie. Ah, não, tá aqui. Deixa eu pegar aqui. Nossa, agora desbugou, nem pensei sair do servidor. Sorte. Não, a minha espada parou lá nas alturas, Antônio. Não, lá nas alturas não. Pronto. Se travar, é só morrer. Ah, deixa eu ver se meus ferros já assou. Assou tudo. Eu vou explicar aqui. Eu tô com ferro aqui lá no meu inventário. Eu acho que é porque eu te matei. Eu tenho 18, que tá na fornada. Você mano, tem... você botou a carne de porco, mas só que as duas estão assando carne de porco. Tava? Tava. Nossa, estou. Parabéns. Eu nem percebi que... Peraí, deixa eu... Ah, você tem... Dá... Acho que dá pra fazer armadura. Você tem quantos ferros, né? Tipo... Eu botei aí no negócio aí, no... na fornalha. Ah, aí, vou fazer a plantação. Tá, vai. Só que a gente tem que ser... Vou fazer um negócio pra gente multiplicar. Caralho. Tipo, Antônio, você tem que fazer um cercado. Cara, e a galinha tá aqui. Tá aí? Não, tem outra! Vem, galinha. Eu vou botar aqui todo dentro do buraco, meu amigo. Achei outra, Antônio. Agora dá pra fazer, tipo, reproduzir galinhas. Achei ovelha. Ovelha. Vou pegar a tesoura e passar um. Vem, ovelha. Hoje. Tá sentindo mais livre, meu nome. Ó, aqui, achei um laguinho. Eu vou plantar, deixa eu ver aqui. Batata e. Uma batata e uma semente de trigo. Só. Só pra gente multiplicar, beleza? Se achar mais. Ah, tem cana de açúcar por perto, velho. Caraca! Antônio, eu achei uma farm de fazer lã. Sério? É, faz nem um minuto a lã do bicho já cresceu. Ó, já dá pra fazer uma. Dá pra fazer uma cama. Já dá pra fazer cama? Beleza. Só uma, por enquanto. Só precisa de mais duas e já faz duas camas. Ó, vou deixar aquela ovelha perto, mano. Tipo. Aqui, vou pegar a enxada e vou plantar aqui. E depois tem que cercar por os bichos não nascer dentro aqui, senão não dá certo. Cadê ele? Aí. Bora, bicho, cresce ela aí, ó. Não tá. Tava mil por hora aí, cara. Cresce. Nossa. Vai? Ela tem que ter comida. Não. Não! Não, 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 lobo, não! Não! Ah, peraí, vou tomar. Ah, beleza, Antônio. Eu domei um lobo pra gente. Domei. Ele matou minha farm de lã, mas eu domei um lobo. Em troca. Aqui, ó. Ai, que bonitinho. Olha aqui, mano. Ó, pra gente capturar os bichos, vem aqui pra cá que tá com o menor. Ah, tem um porco ali, Antônio. Mata o porco ali. Mata não, ó. É... Cara, mano, você não tem
tem osso? Se eu tenho osso, então faz bolinho para os negócios crescerem mais rápido. Aí pega o trigo e a gente atrai pra cá. Ah, tu fez... Você quer o quê? É pra quando o animal estiver aqui, a gente abre esse aqui, ó, ele cai aqui e a gente bota ele aqui, ó. Ô, lobo. Lobo, vem aqui. Não, vem cá. É, ele não quer vir agora. É por causa que tá aberto, velho. Tenta deixar ele aí. Ele vai tomar dano de queda, mas não liga, não. Vem, lobo, vem. Acho que... Ah, abre a porteira aí, meu amigo. Não, é... Vai, vem, lobo. Abre tudo isso. Ele não vai entrar. Aí, tô deixando ele lá de fora. Ó, vamos ver. Tá bom. Aí, ó. Cercadinho. Sim. Eu vou ver aqui o ferro aqui, Antônio, pra ver... Ah, fechar a porta aqui. Sete ferros. Já dá pra... Deixa eu ver quantos ferros dá pra fazer. Não. Caraca, quantos ferros dá pra fazer, Antônio? Um. Sério? Aí, um. Ó, fiz um... Dois capacetes, vou fazer dois peitorais. Beleza. É, o que deu pra fazer? Ó, Dai, pega aí. O quê? Pegar o quê? A armadura de ferro. Incompleta. Pronto. Você sabia que dá pra colocar assim e botar no inventário, né? É, eu sei, mas tipo, é o que eu fico. Inventário. Ah, vou assar aqui a carne de carneiro. Carneiro cru. Esse é o quarto. Ah, tem que fazer as camas. Deixa eu fazer aqui. Fazer as camas do quarto. Ah, deixa. Ah. Meu cu vai ficar pra cá, mano. Eu vou até botar duas madeiras aqui de cor diferente pra saber onde ir. Aqui, Antônio. Aqui, pra maquiar. Ó, a gente vai ter que, tipo, dividir. É, tem que salvar checkpoint. Coloca onde? É, a gente passa. Sem tomar. Coloca aqui mesmo, aqui, tem que fazer aqui, ó. Ó, salvou. Agora aperta do meu, Antônio. Pronto, salvou. Agora sai. Que a gente, quando for morrer, vai nascer aí mesmo. Tá bom. A gente tem que... Mas não ficou de dia, ficou tá indo de noite. Só que a gente só tem uma cama. Eu tô lá, cara. Hã? Então, bora caçar animal, peraí. Ó, peraí. É, não vai ser hoje não, Tânia. Deixa pra depois. Tem um creeper bem na nossa porta. Matou o seu cachorro! Não! Quem matou o cachorro? Quem matou o cachorro? Não! É responsabilidade, Antônio. Não, Creeper! Não! Não, sai! Não, mano. Caraca, velho, o Creeper é mó bosta, velho. Não, o cachorro tá vivo! O cachorro tá vivo, Antônio! Meu Deus, viu? Cachorro muito forte! Será que dá pra ainda estar com carne assada? Eu tô com carne assada aqui. Ah, dá. Vou dar um frango. Tem alimento para o bicho? Vem logo. Pronto aí, ó. Tá vindo o creeper! Fecha! Fecha, Antônio! Os creeper! É, mais outro creeper. Vem cachorro. Entra aí. Ó, peraí. Não, é só fechar a parede, vem logo aqui. Não, porque o cachorro tá aqui, até. Fecha lá. Pronto, foi fecha. Pelo menos destruiu a nossa coisa aqui. Aí foi um bloco aqui, pronto. Ó, cadê o cachorro? Não sei. Não. Ah, tá aqui. Ô cachorro, vem aqui pra cá. Ele tá embaixo. Tá aqui embaixo. Pera aí. Ah, não, ele tá de coleira. Ó, vou deitar ele aqui. Deitei. Pronto, agora tu não sai daí mais não, cara. Pera aí, tem a escada. Onde tem a escada? Ah, tá aqui. Tô mais perdido que um... Que cara... Mentira, beleza. Vou dar uma olhada aqui na porta aqui. No baú. Pera aí, ó. Tem uma arena na nossa porta. Tem um creepers vigiando a gente. É, cara, é o jeito, né? Ó, peraí, ó. A sua carne aqui, beleza. Eu vou recuperar a vida do bicho, mano. Ó, rapidinho. Onde vai ser seu quarto? Tipo, seu quarto aqui.
Ó, deixa eu ver como tá a cauda do lobo. Eu não consigo dar a cabeçada pra ele. Eu consegui. Eu não sei porquê. Acho que é porque ele ergueu. Ele ergueu. Ó, tô escutando a areia, cara. É, mano. Hoje não foi um dia muito sorte, mas a gente conseguiu alguma coisa. Caraca, o... Caraca, o... Não. Ah, não. Não, eu pensei que o Creep tava em cima do negócio aqui da armadilha. Sabe o que a gente podia fazer, Antônio? Fazer uma armadilha, cavar um buraco lá pra baixo. Um buraco bem grande. Bem grande? Não. É, lá fundo, entendeu? Um buraco fundo. Cai quando o bicho cai e morre. Aí só faz mais casa lá pra baixo. É uma farm de XP, só que não... Não, olha só, tá? Carvão, cobre. Carvão, cobre. O carvão tá coberto ali. Eu nem tenho o campo da lei agora. É, deixa eu... Ah, o lobo já tá melhor já. Nosso pet. Tá. Vai cavando aqui, que eu vou ficar de olho aqui. Tá. Se ver se ela entesse. Quando ficar de dia, você fala pra gente caçar o ovelha. Calma aí. Ele veio atrás. Ah, fica aqui, ó. Não sai do lugar. Ainda bem que a gente não morreu, tipo, perdeu os itens. É. Ah, tô aqui atrás. Eu tô aqui junto contigo. Eu vou cavar um aqui pra cá, ó. Fazer uma sala pra guardar baú aqui. Coisas pra fazer uma cadeira do fundo também, mas não dá muito certo. Eu tô tentando chegar na camada 12. Caraca, com picareta de ferro é brabo. Esse é brabo. É, ela já tá quebrando. A minha não, minha tá inteira, né, por enquanto. Só que eu não tenho tocha. Eu tenho. Você tem um pouquinho? É, dá um pouco aí. Eu só tenho 4. Pô, valeu. Valeu, obrigado. Deixa eu cavar um pouquinho pra cá. Só que ainda tem... Ó, tem terra aqui por aqui, ó. Não sei por quê. Ó, deixa eu cavar um pouquinho pra cá. Eu já ia cavar a pedra com a mão. Não, speedrun, né? De 3 dias cavando... Eu não quebrar a pedra com a mão. Mas cobre, cara. Eu não quero cobre. Eu quero ferro, o diamante. Mas... 3 dias tentando quebrar a... Não, o cara queria quebrar a Bedrock com picareta de netherite. Uma live, o cara fez uma live disso. Júlio, que negócio é esse? Por que botou a cadeira e botou o tapete em cima da cadeira? Oi. Ah, tá. É. Não, que tem umas pessoas que falam muito aqui, que até às vezes eu falei, não dá pra escutar de vez. Eita. Entendi. É, ó, tá chovendo. Eu tô na água. Tá chovendo. Eu não tô enxergando nada. Você tá na água? Sim. Ah, um aqueduto, sei lá, um aquífero. Um aquífero. Peraí, deixa eu... Tô descendo. Não tô enxergando nada. Faz tocha. Tem tocha? Eu não tenho, não. É, também não tenho. Eu tô enxergando, calma aí. Fica parado, Tânia. Acho um lugar que dá pra respirar. Ó, tem carvão aqui embaixo. Deixa eu pegar aqui. Peguei. Aqui. Tá. Acho que só... Um som já tá bom, já. Pega. É, pega o carro aí. Ah, será que tem peixe aqui dentro? Né? Será que tem peixe aqui dentro? Eu vou me afogar! Peraí. Deixa eu fazer. Craveto. E fazer umas tochas aqui. Não, fiz 8 tochas. Vamos colocar a tocha aqui. Antônio, tem craft table, madeira aí? Pra fazer. Eu? Pra não. Fazer escada, pra não ter que fazer. Escada. Ai, eu.
Vou deixar rapidinho. Voltei, galera. Voltei até, quer dizer. Olha onde eu tô. Não, calma aí. Deixa eu fazer. Uma craft table. Você já ia falar bedrock. Não. Isso seria. Tá chovendo, velho. Eu falei, tava chovendo. Vou colocar craft table aqui e fazer uma escada. Não sei como é que é a escada, velho. Acho que era assim, ó. Graveto com madeira. Ah, já fiz. Putz, mano, essa escada aqui ficou muito bosta. Tá, agora cadê o buraco? Ah, tá aqui. Eu não tô achando a saída do local. Você não tá achando? Peraí, calma aí. Ah, não, agora peraí. Caraca, o boneco ficou bugado debaixo da escada. A gente bugou. Desce aí, gente. Chega na lenta. Vai, pega, filho. Subindo. Cheguei. Eu deixei a craft table lá embaixo. Beleza. Ah. Bora sair. Mas não, tá chovendo? Tá. Ah, tem uma ovelha aqui. Pelo menos isso. Uma ovelha marrom. Uma ovelha que. Cara. Mata não. Deixa ela aqui, deixa aí. Dá pra te encher ela, ó. Peraí, deixa eu ver. Ah, não, só quando tá com. Quando ela cresce ela de novo. Marrom com branco dá. Sei lá. Sei lá, mano. Marrom com branco dá igual a marrom. Aí, ó. Aqui, achei. Tá, vou fazer o teste. Achei pouco. Aí, deu certo, Atari, deu certo. Aqui, ó. Pedro. Nossa, aí, ó. Ué, tem outra cama agora. Agora a gente vai dormir, Atari. Agora a gente pode. Já tem três, não. Vou fazer cama, mano. Se tiver madeira. Pronto. Oi. Por que você não tá vendo isso? O que? Nada. Tá bom. Aqui, ó. Pega fazer a cama aqui logo. E. Pronto, agora a gente vai poder dormir, Antônio. Deixa eu ver. Eu vou colocar onde fica os bichos. Porque. Salvar aqui meu ponto de invocação. E pronto. Agora a gente vai ter que procurar bicho. Algum animal. Eu vou crescer as os nossos alimentos. Vou ver a batata. Pera aí, Bruninho. Você botou pra crescer o. A folha aqui, né? Batata? Trigo? Homem, trigo. Peraí. Aí, eu tenho aqui. Eu fiz um avião. Ô, mão! Mão, quer ver o meu avião? Muito bem. Ai, meu avião. Tá, beleza. Avião quadrado. Oi, Antônio, voltei. É de Minecraft. Mano, eu tô aí, tá, beleza. Ah, uma galinha filhote. Aí, amor.
Vem, galinha, vem. Vou botar junto com... Ah, a gente pode deixar a galinha ficar molhada, né? Tipo, não vai acontecer nada. Não, chegou o fim. Chegou o fim. Peraí. Vem, galinha, vem. Vem. Eu também tenho que alimentar. Faz 3 dias que eu não alimento elas, beleza? Ó. Uma. Jogador, o cara expulsa o jogador, bota o jogador de volta. O cartão foi tirado? Oi. Beleza. Tô perdido. Como assim perdido? Ah, não, já achei, já. Porque tava... Eu vou fechar aqui pra galera não se molhar. Cara, eu fiz uma cagada aqui, velho. Ainda bem que dá pra... Ainda bem que tem conserto. Ainda bem que esse negócio que eu fiz tem conserto. Só pra gente cheio de água aqui. Tem... nossa, pão, velho. Nossa, pão? Acho que nem precisa... Não, é só fazer isso aqui, ó. Não, super seguro. Não vai entrar água aí dentro. Aqui, ó, pra você dar pras galinhas. Sim. Ah, conseguiu bastante. Só que eu tentei alimentar uma, só que eu não quis a semente, não sei porquê. Eu acho que eu comecei a ter alimentado. Essa é uma. E você é afogado. Opa, Rodolinha. Dois. Beleza. Bota essa cadeira lá no lugar. Não, você tá caindo. Beleza, gente. Então você estiver se mandando mal. Não tem cadeira. Antônio, voltei. Antônio, voltei, voltei. Merda. Aí, gente. Cara, ainda bem que eu cortei aqui, senão eu ia ter que colocar censurado, entendeu? Ela ia falar que cara, agora acho que aqui vai ser meio inútil por enquanto, até não achar tipo outro minério, vai ser inútil. Aí já vamos explorar pra outro local já. Só que a gente tá em escassez de comida, Antônio. Estamos em escassez de comida. Ah, beleza. Mas tô falando tipo assim, a gente pode dar que uma hora vai acabar. Entendeu? Cara, acho que essa batata já cresceu. E não. Não é possível. Ah não, cara. Dessa vez eu vim me jogar aqui dentro e me afogar, beleza? Que. Mano. Cara. Cara, por que eu não consigo sair mais do lugar? Ah, agora saí, né? Agora saí. Cara, acho que... Bora... Sei lá. A gente pode ou sair daqui e explorar, ou ficar aqui e juntar recursos. Acho que tem coral. Você tá onde? Tem um chocolate. Será que dá pra dormir com o shopping? Deixa eu ver. Não. Se tiver de noite. Só de noite. Deixa eu ver se tem alimento. Tem, vou pegar uma maçã. Peguei maçã, mano. Comi maçã. Peguei. Cara, vou explorar. Vou explorar. Eu estou explorando os bares. Ó, já tá ficando de noite, é. Beleza. Tá, vamos ver aqui. Oxigênio. Achei mais semente.
Ah, também tem a semente de... De beterraba e... Não, beterraba não. De melancia. Melancia é uma, melancia é uma boa fonte de negócio. É tudo pra você fazer com o papel. Tudo na cadeira. Caraca, é tão não dá pra gravar. Não dá pra gravar assim, não. Mano, é tudo que eu gravar já tá de mais tanto. Se tem alguém pra falar, não, xingando, gritando, é. Tem um negócio estranho aqui. Achou? Boa. Pera aí, ó, pera aí. Antônio, bora voltar pra casa? Mas como você achou esse bioma, tá aí? Vem pra lá. Porque às vezes lá pode ter vila. Dependendo. Você sabe onde o caminho de volta? É, é do lado contrário. Da casa? Não, da praia onde eu tava. Ali, ó. Tô até vendo. Pera aí, pera aí. Arco encantado, tentando me matar, velho, né? É. Eu vou voltar pra casa. Esqueleto com arco encantado, com mira 4x, com, sei lá, com todo... Não, vou ter que ir pra casa. Eu já fui, meu pé tá morrendo de fome, mano. Cara, eu vou... E eu achei esqueleto. É esqueleto. Ó, oh, eu tô dormindo aqui. Tô esperando só você. É um esqueleto, creeper e zumbi da água. É, zumbi da água. Peraí, o esqueleto me bateu? Júlia, você. Tônia, não, tô te esperando, cara, tô só tentando você. Peraí. Eu tô marcando aqui onde é. Beleza. Escreveu? Escrevi umas palavras bem... Palavras, entendeu? Só palavras. Nem palavras, só um monte de negócio que eu coloquei. Ó, tô esperando. Cara, já, esse vídeo já vai dar uma hora de negócio, cara. Só falta alguns vídeos pra dar uma hora de gravação de vídeo. É, cara, esse vídeo... dois zumbis no mesmo. Mano, peraí, Antônio. Eu vou ter que... Eu vou morrer, entendeu? Porque não dá. Eu tô indo. Eu vou salvar aqui meus itens. E... Cara, eu nem plantei as árvores, mano. Eu tinha até esquecido da árvore. Eu vou guardar aqui minhas coisas aqui. E eu vou morrer. Cara, eu tô, quando tiver comida, é só morrer, cara. Tipo... Tu chegou em casa? Ok. Tá, peraí. Deixa eu guardar aqui minhas coisas. É que eu tô em crise de fome aqui, beleza? Tô morrendo. Eu tenho comida. Tem? Obrigado, cara. Aqui, ó, eu vou botar no baú, ó. Pega aí, é uma carne assada. Peguei três aqui, beleza, porque... É. Vou guardar o ovo aqui. Aí tô conseguindo baú. Eu tô vendo. Arco. Hã? Arco. E aí tô conseguindo marco. Ah, pepino do mar, boa, boa. Deixa eu comer carne aqui. Beleza, eu vou botar mais passar. Bora dormir. Vai, peraí. Botei carne passar. Antônio, não dá pra dormir porque tem monstro por perto. Ah, vamos matar esse monstro, vai. Eu tava perto de... Ah, agora eu consegui dormir. Dorme. Não, eu tô tentando, pera. Eu caí, beleza.
Antônio? Marek. O quê? Marek. Ah tá, peraí. Eu vou pegar aqui meus Enter. Pega aqui minha espada. Rapidinho, eu vou aqui em busca de coisas para a gente. Eu vou plantar. Vai plantar? Eu comi alguns trigos ali, eu matei um esqueleto, aí deu um osso e eu fui um bonibio. Acho que aqui, ó. Vem cá, poxa, o porco tá dentro do outro, sai daí, o porco tá dentro do outro. Não, de Minecraft proibido. Ah não, o porco se atrai com cenoura, né? É. Eu tentei atrair com trigo. Pois é, porco. O trigo é... acho que não sei chamar. Não tá com muito pouco. Sobrou um trigo, vou plantar aqui. Velho. Acho que ele tá na ilha. Quê? Achou o quê? É, achei vaca, que... achei vaca, outra, achei vaca. Deixa eu vaca, peraí. Deixa eu chegar aí, não mata. Você tem trigo? Eu vou cavar um buraco pra ver se eu consigo cavar um buraco. Onde você tá? É tanta transpação. Plantação de trigo, cara. Plantação de trigo. É, você quer ir pra aquele bioma de gelo que eu falei? Calma aí. Só deixa. É a cavaca tá feita. Aqui, ó, tô com trigo. Ó, você abre o sabão que eu. Que eu atraio a vaca. Eu gravei o buraco. Bota aquela nesse buraco aqui, depois transporta ela, tá? Ah, eu já tô. Ah, então deixa eu fechar esse buraco aqui. Okay. Isso, vaca. É, ganho pra ele, cara. Eu já plantei a semente das árvores aqui, o negócio aqui, velho. Vem, vaca. Ah. Isso. Exatamente nesse ponto aí onde você tá. Peraí, deixa eu entrar aqui dentro, aí tu me joga o tempo, velho. Calma aí. Ah, não, bate lá.
Ah, joga o trigger aqui. Não, é só você empurrar, cara. Joga o trigger aqui embaixo primeiro. Ah, deixa eu empurrar, deixa eu empurrar. Beleza, o áudio da cidade tá ok. Uma vaquinha. Calma aí. Ah, deixa... Nossa! Ela não tá seguindo não, cara. É que eu tô mudando de queda, não sei o que fazer, hoje eu vou dormir junto com a vaca, beleza, aqui, ó, cara. Pronto, fechei aqui, agora... Pronto. Vaquinha, só deixa eu te alimentar um pouquinho, pronto. Tá. É, tá, essa, isso aqui é uma ilha ou... Um animal. Isso aqui é uma ilha? Mais um pra gente fazer Você quer ir pro bioma de gelo agora? Alex? Oi, calma. Eu só tenho que lembrar onde é, eu botei uma seta, mano. Onde era? Eu tava pra lá. Calma aí, velho, tô chegando. Ah, mas a árvore já cresceu. Bora fazer. Depois. É, tá junto. Vai, barco aí. Ó, vou fazer. Se tiver madeira, vou fazer. Tá bom. Eu cruzei, mas eu desisti e botei uma seta. Ah, dizer que tinha caído. Ó, eu vou lá na casa, vou fazer... Vai, vai. A gente tem que salvar também as coordenadas, tá, Antônio? Do bioma. Faz o quê? Salvar as coordenadas, cara. Não, mas eu vou salvar do mesmo jeito. É. Isso daqui é mais de boa na água. Aconteceu nada de errado. Vou fazer aqui o barco. Não! Cara, tem um zumbi aqui! Sai, sai, sai! Tem um zumbi aí? Um zumbi com armadura braba. Qual é a chance? Qual? É a encantada? A de Maria. Vamos ver se ele dá. Ó, oh, ele deu a calça. Calça? É. Eu vou pegar um peixe. Não, aqui, porque... Antônio, tá vindo um exército de zumbis aqui, Antônio. Quando sai, os zumbis saem do exército, né? Eu acho que eles estão vindo lá de baixo, Antônio. Eles geraram lá embaixo. Eu vou fechar. É, tem que pegar a bloco. Não, só pegar aqui, ó. Acho que só pegar dois. Cadê isso? Aqui. Não, Baby Zombie não! Acho que ele tá morrendo. Não. Ainda bem que eu sou bravo. Ainda bem que eu fui inteligente. Vou fechar aqui só com os bichos não vir, cara. Tem um zumbi da água aqui. Vai matar um zumbi afogado. Mas eu tô fora da terra. Vem, me pega aqui agora. Me pega. Vem. Fiz o barco. Não tá não. Mas tá dormindo. Tá de noite. Tá ficando de noite. Já tá de noite? Tá ficando. Tá. Hoje eu vou ter que dormir com a vaca também. E ela tá na minha cama. Ela tá... Você
cima da tábua. É. Só que ainda não dá. Não, não dá pra dormir ainda, não. Não. Agora foi. Peraí. Cagá, tá em cima de mim, Antônio. Ela. Agora olha pra minha cama. Calma. A vaca mó de boa, velho. Azul. Tá, bora. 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 Não. Eu tô com fome, velho. Eu tô com fome. Ah, tem carne bom. Daqui a pouco eu vou terminar o vídeo, tá? E a gente vai jogar só mais um pouquinho. Aí demora uma hora, imagina. Você marcou de que horas, Jovem? Hã? Você marcou... Ah, tem mais galinha aqui! Mais galinha, beleza. Deixa eu levar... Se eu tivesse semente... Ah, não tem semente. Semente de melancia. Come semente de melancia? Ela também come semente de melancia. Até de beterraba. Acho que... Todas as sementes. Eu tenho que do esse modo aqui. É pro outro lado, assim. Ah, tem mais uma. Caraca. Tem três galinhas agora. Você não quer ir pro biome? Vamos pro biome de gelo. É, eu quero ter galinha aqui, cara. Ou deixa? Galinha, porque a gente já tem bastante. É, três galinhas é bastante, beleza. Tá. Ah, tá, vou colocar o bafo. É pra cá, ó, o negócio. Eu entrei aqui no bafo. Eu não sei. Mas que é pra... É... Acho que é que se perdeu. Meu Deus, é pra cá. Ah, eu tô aqui na praia. Tá na praia, mas qual praia? Aqui fica perto da plantação de trigo, aqui fica pra frente. Ah, tá, mas o cara é pro outro lado. É, lá direito e esquerdo. Aqui, ó, do outro lado da casa, ó, cadê você? Eu tô no seu link, eu acho. Bora voltar pra casa. Ah, mais um vídeo. Deixa eu pegar mais um vídeo aqui. Ah, beleza. Ah, então vou parar o vídeo aqui.